Olá, meninas e meninos, tudo bem com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje, mostrando o meu cantinho, mais ou menos onde que eu estudo, onde que eu guardo minhas coisas, tá bom? Estou vendo aqui uma parte, né, onde que eu pego estudo e tal. Essa parte aqui, gente, ele é assim, grandão, ó, cabe mais do meu braço. Então, aqui que eu estudo bastante. Vocês viram o último dia, o último vídeo que eu postei, gente, que eu tava estudando na sala, só que eu arrumei aqui meu cantinho agora, tá bom, gente? Eu acabei de arrumar meu cantinho, então vou mostrar pra vocês onde que eu tô guardando todas as coisas, tá bom? Então, aqui é onde eu estudo, beleza? Aqui tem gavetas. A primeira gaveta é aonde que eu vou usar esse ano todo esse material, né? Então, vamos lá. Aqui tem meus cadernos, que é pra ser, né? Outro tá lá, outro tá lá, esse aqui, tá? Aqui atrás tem vários grampiazinhos, não sei dizer o nome, tá? Precisa assim de prender. Tô com gripe, tá, gente? Desculpa aí. Aqui também tem um desse, que ele é o quê? Um marca-texto. Eu uso também como, tipo, uso também, também usar normal, não como marca-texto, tá, gente? Então, é todo coloridinho, ele é muito bonito mesmo, tá, gente? Aqui tem apontador, que ele é muito bom também, esse aqui é apontador, tá, gente? Que é por esse ano mesmo que eu vou usar. É, borracha, essa borracha aqui, gente, que é pra ser da Big, não é muito boa contra essa borracha aqui, ó. Gente, essa aqui eu apaguei. Olha aqui, ó. Dá pra ver onde que eu apaguei, ó. Deixa eu focar. Né? Aí, ela é assim, né, gente? Ó, girar assim e tal. Pá, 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 pá. Essa é muito boa, gente. Além dessa aqui. Essa aqui não apaga muito bem. Essa aqui eu testei. Primeira apagada, primeiro risco, assim. Apagou. Aí. Aí, né? Mas. Vamos aqui, vamos então. Deixa eu guardar minhas coisas aqui do tudo. Deixa eu guardar aqui. Ei, caiu. Depois eu ajeito direito, gente, tá? Mas eu vou colocar a tampa aqui, ó. Aqui tem meu cofrinho, tá, gente? Que é do Paris. A marca do negócio Paris aqui. É um cofrinho que eu guardo minhas moedinhas, minhas coisinhas. Claro que eu não deixo em casa, né, gente? Eu pego e levo pra escola. Então eu não deixo nada em casa, eu levo pro colégio. Aqui eu também tenho um potinho, né? Esse aqui também é um potinho. Esse potinho aqui, pra guardar alguma coisa. Não tem nada aqui não, mas eu guardo às vezes alguma coisa. E aqui tem um estojo. Sim, galerinha. Deixa eu tirar esse estojo daqui, ó. Esse estojo, gente, ele é bem grande, ó. Ele tá aberto porque eu deixei aberto, porque é bem complicado eu querer, né, tirar. Mas, ó, ele é assim mais ou menos, tá, gente, ó. Tá? E ele é tudo babadinho, tudo preto e preto com pitinhas, preto com rosa, tá, gente? Ele é. E abrindo, olha, é bem grandão mesmo, tá, gente? E abrindo, aqui que você vê já é o marca-texto, né, gente? Sim, deixa eu deitar bem ele pra cá, né? Aqui, gente, sai, fi. Não tá saindo, não, é? Aqui é o marca-texto da Stabilis, tá bom? Então eu deixo aqui, ó. Beleza? Então eu deixo ele aqui, ó. Claro que outros, se eu tiver outras coisas, eu ponho aqui, tá? Aí aqui, ó, gente, ele é bem grandão, tá, gente, ó. Ó. Ele é bem grandão mesmo, tá, gente, ó. Se você for fechar assim, ó, ele é um estojo bem grandão mesmo, cabe muita coisa. Aí aqui tem um Stabilis, que provavelmente esse ano eu vou usar todos esses materiais aqui que tá aqui, tá? Esse aqui é um lencinho, né, pro nariz, né, gente? Eu paguei R$3 aqui. Mas é pra levar pro colégio. Eu tenho um que eu tô usando ainda, mas esse aqui eu vou usar esse ano ainda mesmo. Cola, gente, também eu coloquei aqui, porque eu vou usar esse ano também. Minha cola tá no fim já. Mas eu não vou usar ela, eu vou usar esse ano que vem. Essa quase na metade do ano, né? Aí na outra metade do ano eu vou usar ela. Na outra, gente, eu não vou usar nesse ano agora. Eu vou usar, tipo, metade do ano pra frente, entendeu? Ela está mal no começo do ano. Tá quase chegando a metade do ano. Aí, na metade do ano pra frente, eu vou usar esse material todo. Isso aqui tudo, tá, gente? Aqui, gente, eu tenho o meu... meu corretivo, tá bom? Claro que provavelmente eu vou comprar mais um, não sei.
Mas esse aqui eu vou usar, né? Mas ano que vem eu vou comprar um desse e vou comprar um que lá. Aqui eu tenho a caneta da Stabilus também, gente, tá? Fine 04. Vocês conseguem ver? Deixa eu arrumar aqui pra vocês. Mais bonitinho. Vocês conseguem entender, né? Vamos ver se vai focar. Foca, foca, foca. Não tá focando, gente. Não quer focar, não. Mas, ó, gente, ó. Aqui, ó. Não vai focar. Não quer focar. Mas, ó, aqui é pra ser fine 0,4. Aqui é ponto. É pra ser ponto 88. E 10 tabus, né? Você consegue ver, gente? Tá meio. Não tá querendo focar, não. E aqui é o lápis, né, gente? Que vocês já sabem. Dourado, né? Um lápis. Eu sempre quis ter um lápis assim, desse jeito. Sempre quis outro jeito. Então, né? Vamos ver se vai focar. Não quer focar, gente. Tá? E aqui tem um espelhinho, como vocês estão vendo. Sim, porque esse aqui, na verdade, é pra ser necessário. Só que eu uso como estojo. Então não ligue, tá bom? E vamos agora para outra parte. Tem essa gaveta aqui, né? Como eu mostrei pra vocês. Vamos fechar ela. Agora vamos para essa parte aqui. Sim. Tem mais uma parte. Aqui fica meus cadernos que eu não levo pro colégio, tá? É a base de artes. Aqui tem folha sulfite rosa e branca. E aqui folha sulfite. Fechar, tá? Aqui tem tinta que eu uso. Pincel e lasqueira, gente. Pincel, tá? Aqui tem fita. Tá, aqui também deixo uns largados perdidos aqui, tá, gente? Aqui é esse. Esqueci o nome disso aqui agora. Falar curvec, não é, não. Marca-texto, tipo, meio que marca-texto, não é marca-texto. Canetão, né? Canetão. Aqui tem lapiseira. Tá? Caneta. Tesoura sem ponta. Mais caneta. Mais um desse aqui que eu não lembro o nome. E aqui tem refil. E aqui tem uns lacinhos, umas coisinhas que se tipo eu quiser e tal, tem. Que presente quadrado. Então é assim mais ou menos, gente, tá? Não tem assim muita coisa. Isso aqui é fita, se quiser. Então, assim, gente, coisas que eu não levo pro colégio, tá? Isso aqui que tá tudo aqui, eu não levo pro colégio, tá, gente? O que tá aqui, nesse potinho aqui, eu não levo pro colégio, tá? E isso aqui também eu não levo pro colégio. Só levo pro colégio esse caderno aqui e esse caderno de baixo. Esses outros aqui pra baixo, essas fitas aqui, não levo pro colégio. Tá? Então, eu deixo pra mim usar em casa. E é isso, gente, ó. O resto da minha gaveta é outras coisas. E é isso mesmo, ó, fica bem organizadinho, bem ajeitadinho, beleza? Ai, tá difícil de mostrar. Ó, fica bem, fica até espaço aqui no mesmo guarda-corpo, se quiser. Mas não tem nada não até agora, né? Porque eu não comprei, assim, coisas ainda para o ano que vem. Porque não tá nem na metade do ano, então, né? Então só comprei essas coisas. Esse caderno aqui provavelmente vai ser matemática, tá, gente? E esse caderno de baixo que tem flor aqui é português, tá bom? E, gente, quem não viu no vídeo, gente, mostrando no caderno todas as coisas, tá? Eu comprei todas essas coisas aqui. Vão lá, voltam lá no canal, lá, vou entrar no canal e volto lá pra vocês assistirem, tá bom? Então, valeu, gente, um abraço, um beijo e...